Adrián Gómez Mesa, presunto operador financeiro del Cártel Jalisco Nueva Generación, CJNG, foi encontrado morto ao interior del Reclusório Preventivo de Puente Grande, donde se encontrava preso desde abril passado quando foi detenido em Puerto Vallarta por delitos contra la salud y posesión de cartuchos de uso exclusivo del ejército. El cuerpo de Gómez Mesa fue encontrado colgado de una soga durante la tarde de este martes en el gimnasio del reclusorio. La información fue confirmada por el fiscal general de Jalisco, Raúl Sánchez Jiménez, de acuerdo con noticieros Televisa. Lir, presunto contador da CJNG, foi subdiretor de la polícia de Puerto Vallarta, ao parecer se colgou com uma soga e ao gimnasio, estava por delitos da Orden Federal por lavado de dinheiro e portação de armas de fogo de uso exclusivo do Exército, detalhou Sánchez Jiménez. Ademais de los cargos já mencionados, Adrián Gómez Mesa, de 43 anos de idade, foi identificado como operador financeiro da CJNG. O fiscal de Jalisco comentou que o recluso falecido recebia tratamento psicológico desde hace umas semanas e horas antes havia sido visitado por sua esposa. Gómez Mesa permaneceria em Puente Grande pois contava com um amparo para não ser trasladado a outro penal. Entre 2011 e 2012, Adrián Gómez Mesa fungiu como subdiretor administrativo de la Polícia Municipal de Puerto Vallarta, e era o enlace ante ao Secretariado Executivo do Sistema Nacional de Seguridad Pública, para la operación del subsidio para la seguridad en los municipios, SUBSMUN, com informação de noticieros Televisa.